Rala Xanana Gusmão Hotanis, tamba sente la consciência direito ba hela fatin, neve sira ocupa durante tinan hat nulo resinen. Xanana holian makasa killer, justiça neve tirnia, la merece halaba povo bit like sira, tamba tir Xanana na saune iha tamba povo. Justiça, la osbe, letra sira aquele que lei ne. Se ita hare dit ba letra sira aquele que lei, ne ita bitem. A do juiz estou em BMO, expectei, a palavra do procurador Cida, de meia, se mostra os negros, se não vá. A Cida de Passubo, nem uma coisa em Bolo, a mãe nem. Nem está cá, está com o juiz Cida, lê português, compreende que lá é ao latim, procurador Cida, lê português, não compreende que lá é ao latim. Cida, uma boa tona, até ele lê. Agora, chefe da aldeia de Han, se ela fez e tira de Han, a mela é netina, há tudo o resíduo em Ona. É melhor ainda agora o serviço do Ministério Público, não é? Lá os Juan Rassic, lá os geração, bem que a tua zira, bem fofa, zira de Han, a mela é netina, a reina de Rai, né? Está o problema, mas. Sobre o tempo, é mais ele nem a tomar de bem. Nem Estado nem a de defende-se. Estado ia, estava o povo nem ia. Povo lá hoje é mais rico dele. Povo mais ira bem. Que é que se ane. Mas aí, ele é nem, ambas de pula e não está a ruona. Botava que nem, botava que de serviço e ministério, nem tirar como eles estão. Agora, Harapan lagi, aku sebesar sedudit ini membayar dan belah tene. Nee status sehid mungkin nene. Ida hentang ukuane atau halus sehida. Hentang ukuane pada defende povo ni interesse mas, povo ni direito mas. Los be arbirulit ema fokarik be envelope on ruma hasai dengan kata sai. Autoridade local, Alice Moniz Ateten, nia mostra lá ia conhecimento com a bahasa e comunidade e a aldeia nebe nia lidera nem. Rai ne, ser nia avó Vicente, nima fó. Fó vai ser ela. Fó vai garo castiga ela, ela vá, ou já re rai ne. Mas agora tá dafil fale rai ne, ni avó ni nia beiwan fale, mas mai be, ser ni ina ni los oan rasik, avó ni oan hakiak. Ah, nima agora tá mai hadau rai ne, ni confirma rona informação fó da dafil. Xanana mos firme na fatin, no sei la husi fatin ne, ba inhira parte competente la prepara fatin ba comunidade uma-kain hitu. Xanana orienta comunidade sira hodi hatama fali sasang nebe gorda municipal sira hasai. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.